existe nada melhor do que ser amigo de Deus, caminhar seguro na luz, desfrutar do seu amor. Isso aqui simboliza um caminho. Jesus Cristo é o único caminho. Na cruz, ele uniu pessoas, uniu famílias, uniu gerações. Por isso nós estamos aqui para celebrar esta unidade e abençoar as nações da terra através do amor de Cristo em nossos corações. Amém. Que 2016 seja um novo tempo para você. Um novo tempo para os adoradores, os profetas, os ministros, os ministérios que servem ao Senhor na nossa nação, como um testemunho de unidade. Isso mesmo. Um novo tempo de comunhão, de deixar para trás as ofensas, as diferenças e caminharmos juntos no caminho que é Jesus. Feliz 2016. Não existe nada melhor. Não existe. Não existe nada melhor. Não existe nada melhor do que ser amigo.